Bom dia. A cabine do FH 460 estava balançando muito. Aí eu basculei ela e vi uns vídeos na internet. E aí logo eu identifiquei também o problema dessa aqui. Esse aqui são as bexigas, né? Elas são a óleo, ó. Pode ver que está com vazamento. É essa bem danificada devido ao amortecedor, ó, estar solto. O amortecedor está solto. Ele está com o parafuso, porém a bucha dele, né, onde ele é fixado aqui, ó, onde ele é fixado, estourou, né, soltou a borracha do amortecedor. Batente aí do amortecedor, ó. E aí ela não tem ação, né, para amortecer. Onde trava a cabine aqui tem essas bexigas de óleo e o amortecedor que está solto, ó. O amortecedor da cabine. Este, ó, não está estourado de vez ainda, mas já aqui ele soltou aqui, ó. Pode ver que a bucha estourou também. Ela não tem mais a borracha, já comeu tudo. Esse, porém aqui ainda ele tá bom, mas tem que... eu diria que trocando, né, esses dois amortecedores, tanto o lado direito quanto o lado esquerdo, vai solucionar o problema dessa cabine, ó.